vocês, bem-vindos a meu canal Mala na Estrada. Galera, hoje estamos aqui, terminal rodoviário do Rio, onde chegamos aí com a aviação Expresso Adamantina. E agora vamos dar sequência à nossa viagem até Saquarema. E vamos com a aviação 1001. O ônibus parte agora às 9h32, com previsão de chegada lá mais ou menos a meio-dia e 10, meio-dia e 15, beleza? Então bora lá para Saquarema? Roda a vinheta! Nossa plataforma será a de número 32. Então bora lá. Tá aqui, galera, plataforma 32, onde só tem 1001. Vamos aguardar a chegada do ônibus aí, beleza? Bom, galera, fui lá tomar um café. Nesse intervalo, nosso ônibus chegou. Vamos de Vistabus 360. Bora embarcar. Falei, galera, o carro é um Buscar Vistabus 360. A mecânica dele é Scania, chassi e motor Scania. E ele é um convencional de 46 poltronas. Pelo menos é vendido dessa maneira, beleza? O carro, galera, possui piso amadeirado, descanso de pernas, apoio de pés normal, o porta-copos é central atrás dos bancos, temos tomadas USB, reclinação, ó, até boa, 6 dedinhos, ar-condicionado e luzinhas de leitura tudo ok, uma poltrona alta bem legal, bem bonita. É um Buscar, né, gente? Eu gosto de viajar de Buscar. Aqui, ó.
Thank you.
prepara que a gente já vai descer já, hein? Okay. Ai, Deus. Hã? Segura tuas coisas aqui, tô me arrumando um negócio, tá me tirando as costas, tá uma mocinha. Bom, galera, final de viagem, graças a Deus. Olha aí, ó. Possui 46 poltronas. O carro tem geladeira, gente. Com águas, mas todas muito quentes. Talvez ela esteja quebrada. Um banheiro. Um carro legal que fizemos a viagem. Bom, galera, é isso aí. 11h50, já chegamos aqui em Saquarema. Viagem tranquila aí com a aviação 1001. O ônibus muito confortável. Quem me conhece sabe que eu gosto muito de viajar, de buscar. Eu acho muito confortável. Então a viagem foi bem bacana. Agora eu vou dar uma volta aí na cidade, fazer algum vídeo bem bacana para vocês conhecerem, e eu também, né, que eu ainda não conheço essa cidade, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu. Obrigado. Se não é, se inscreva para dar aquela força. E até aquele próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço a todos. Tchau.